A gente veio com o intuito de buscar a vitória, né? E acho que a gente criou condições para isso. Infelizmente, a gente acabou deixando escapar, faz parte, é do jogo. É, perdemos um pênalti, perdemos algumas outras possibilidades de fazer o gol. Mas a gente avaliou o empate como positivo, por estar jogando fora contra uma equipe que ainda está invicta, num campo difícil de jogar. Acho que o saldo é positivo. A gente tem que agora fazer a lição de casa nos jogos em casa. É, primeiro estava perdendo a partida, né? Conseguimos reagir bem, empatamos e viramos o jogo. Tivemos a oportunidade de fazer o terceiro gol que praticamente mataria o jogo ali, porque a gente ia conseguir segurar. Mas são coisas do futebol, acontece, perdemos o pênalti ali. E logo em seguida, né, sofremos um pênalti ali e eles empataram. Mas é jogo difícil, as duas equipes invictas no campeonato somos nós e eles. A gente sabe que cada jogo vai ser uma final. Então o importante é a gente pontuar.